Pessoal, essa moto começou a apresentar um barulho na parte de suspensão dianteira. Eu até apertei o paralama e continua o barulho. Aí eu fui pesquisar, né? E acabei encontrando a causa do defeito. Então isso serve para phaser 225 e para phaser 150. Ou seja, as motos Yamahas que tem essa telinha aqui dentro do tanque, né? Com o tempo, ela começa a vibrar, né? Aí andando na moto, ela faz um barulho, né? Se está dando para notar aqui, ela mexe, vibra e a gente acaba pensando que é no paralama ou na roda, alguma coisa do tipo. Mas aí eu vou solucionar o problema e vou mostrar para vocês aí, né? Como que ficou, o que eu fiz, beleza? Aí eu tenho aqui em casa uma cola que eu comprei uma vez aí nesses sites aí internacionais, cola de metal. Ela é como se fosse uma solda. Você mistura o componente A com o componente B, né? E vou estar fixando lá aquela telinha. Aí tem algumas pessoas aí que retiram a tela. Aí cada um faz sua opção. Como eu tenho essa cola, eu vou utilizá-la. Pessoal, aqui é a peça retirada. Vou colocar só umas gotinhas de cola aqui nessa borda e vou montar novamente, beleza? Aí pessoal, a tela montada novamente. Se gostou, deixe seu like, compartilhe, né? E segue a gente aí no canal, beleza?